Olá pessoal, Vocês disparos aí com esse stiling para mostrar para vocês um stiling que está indo para Portugal. Esse stilingue aqui está indo pro Nuno Miguel, Nuno Miguel Santos Almeida. Ele é de Trofa Porto, Trofa Porto, Portugal. Nuno, obrigado por adquirir esse estilingue eu fiz ele em, com a madeira do cerne, que é o centro da madeira em buia. Detalhes em pinheira rocária. E esse detalhe aqui é madeira de sassafras. Se você fizer um furinho aqui, em miniatura, você vai sentir o cheiro da madeira. Aqui não está sentindo o cheiro porque está com o verniz. Esse aqui é, é madeira de cedro. E esse aqui é madeira de cerne de embuia. E também um detalhe em pinheiro-araucária essa é parte branca é madeira pinheiro-araucária esse como você pega com a mão esquerda então ficou fácil para mim é, deixar ele bem, bem no ponto ele ficou para esse disparo aqui ó essa puxada aqui ó, vai fechar o olho da, da esquerda, onde é a pegada e com o olho direito você vai deixar o seu alvo bem bem nessa parte aqui tá essa puxada aqui puxou. Virou. Tá no alvo. Soltou. É ali. Então a dica é para essa puxada aqui, dar uma encostadinha de leve aqui, quando sentir encostou um pouquinho aqui, tá na hora de, de soltar. É soltar. Não não fazer movimentos assim, tá? Aí você vai ter uma uma boa pontaria. Então eu agradeço mais uma vez, Nuno, por adquirir o Stiling. E pessoal, eu fico feliz, de certa forma, de o meu trabalho com os stiling já estar tá sendo reconhecido é, no exterior. No caso agora, nesse momento, esse stiling aqui é o caso de Portugal. Então eu agradeço a todos que estão adquirindo meu stiling. E eu faço com, com bastante carinho mesmo os stilingue. Cada vez que estou fazendo o Stiling, eu estou pensando naquele cliente, vou fazer assim, assim, quero que fique o um, máximo, dou o um máximo de mim para que ele atinja um 80% do objetivo lá na frente do cliente. Então, é isso aí, pessoal. Sempre o, o meu contato para adquirir stiling, sempre está embaixo dos do, do meus vídeos, que é o WhatsApp e um e-mail. Está sempre embaixo ali. É só olhar embaixo do vídeo, o meu contato está tá ali, sempre embaixo. Então é, é isso aí, pessoal. Agradeço mais uma vez. E está aqui no, no seu Stiling. Uma ótima peça. Uma peça de coleção. Pode ter certeza que você adquiriu um ótimo Stiling. E com uma, uma boa qualidade. Valeu, pessoal. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo.